Bom dia meus amigos E minhas amigas de todo o Brasil Estamos No quilômetro 3 Aqui Nas margens Da BR 116 Já aproximando para a BR 116 Encontramos A madeireira bispo Madeireira bispo Olha o nome ali Essa madeireira bispo Ela tem faz todo tipo de porta, janelas, faz cancela, todo tipo vende telha, materiais para, para construção, todo tipo de materiais vende bloco, alguns a, a, alguns trabalho para sua construção vende todo material, também tem ripões ri, tem todo tipo de madeira que você pensar. Tem, aí ele serra, coloca no tamanho que você quiser. Também passa na planha. E tudo isso. Aí para você ver. E tem também outra, outras coisas mais para a sua construção. No, você não vai ficar na mão. Venha na madeireira bispo. Venha na madeireira bispo. Aqui. Em Jiquié é Grande Não é no Jiquezinho não É é Grande Depois da ponte do Mandacaru Passa a ponte do Mandacaru Vem até o quilômetro 3 Você chegando no quilômetro 3 Passa a Petian Depois da Petian Que você vem Para Madeireira Bispo Olha o nome ali ó. Madeireira Bispo Pintada das cores Verde cana e, ama, e, e amarelo, fundo amarelo aí ó, olha, ó. E, e as letras, as letras meio escura olha aí, a casa do homem tá aí do lado, tem umas flores, umas flores que você pode observar, eu vou publicar na internet, vou, vou publicar no canal do YouTube e vocês vão ver, vou colocar o WhatsApp Para vocês observar tudo direitinho. Madeireira Bispo, essa madeireira Bispo, não lhe deixa você, sem seu trabalho, não lhe deixa você ficar de fora, não. Você não vai ficar de fora, não. Você chegar aí, você vai encontrar todo tipo de madeira boa, boa e barata, a preço de banana. A preço de banana, tudo aqui é a preço de banana. Não é caro, não, e a atenção excelente do dono, uma, uma, uma atenção maravilhosa com atenção boa, aí as paisagens bonitas das montanhas, aí ó, pra você ver, aqui é um lugar lindo, um lugar que você pode chegar, ficar bem aconchegante, pode ficar com sua família, aí tomar até um sorvetezinho aqui debaixo da árvore, ficar aqui à vontade, a árvore tem ali à vontade, e aí enquanto você espera a madeira ser cortada, no tamanho exato que você quiser. Se você vir com caminhão, você leva madeira. Se você vir com sua camioneta, Se você vir no seu carro pequeno. Se você vir na sua moto. Do jeito que você vir. É só trazer. É, o tamanho da medida da madeira que você quiser. O, o modelo. Se você quiser um trabalho. Para porta, janela, aduela, é Contra-marco. Tudo, você encontra aqui todo tipo de porta, ferrolho, tudo, fechadura, o que vou, aqui faz tudo, aqui é, é, faz é, tudo direitinho. E aí você vai vai ter uma atenção maravilhosa aqui no quilômetro 3. Quilômetro 3 é pertinho da Petian, já seguindo aqui para as mais da BR. 116, rodovia Santo Dumont, que hoje é conhecida como rodovia, antigamente era conhecida como a rodovia Rio Bahia, hoje é rodovia Santo Dumont, a mesma BR-116, que vai daqui para a Vitória da Conquista, vai daqui para o Rio de Janeiro, e aí você, quando você passar aqui em frente, olha aí, ó. você vai chegar aqui em frente, olha, aí, ó. olha, a madeireira bispo, olha. o povo passando esse menino que passou de bicicleta aqui talvez vai chegar aí também hein? já chegou aí vai ah, esse rapaz trabalhador vai, vai, vai agora não sei se é para sua casa ou vem do trabalho mas cada um está passando aqui em frente e está observando que aqui tem a madeireira Bispo esse rapaz passando de moto que Deus abençoe a todos... e aqui estamos aqui Cada um que vem de moto, que vem de carro, que vem de bicicleta. Aí vem comprar madeira aqui, ó. Vem comprar todo tipo de madeira. Vem comprar madeira, ripões. É, é, também cabo de madeira. Pra, pra você colocar na cerca. Tudo. Aí ah, essas madeiras também que tá aí. É... Tudo é pra vender. Tudo é pra vender. Mas só é que é a preço de banana, meu. A preço de banana. A atenção é maravilhosa do homem. O homem... Está disposto para você, não está ocupado, está sempre à disposição de vocês. É só vocês vir trazer o dinheiro e, e tudo. E vir também trazer a medida do tamanho da madeira que você quer. Do tamanho exato para que é que você quer, você vai dizer para que é que você quer, e, e aí vai, ele vai explicar, trazer a, a, a medida da régua da a medida da aquela fita métrica, traz a fita métrica para medir o tamanho. E aí você vai sair daqui satisfeito. Você vai sair satisfeito, vai vir aqui na madeireira Bispo. Madeireira Bispo é situada aqui nas margem já caminhando para a BR 116, a rodovia a rodovia federal essa rodovia federal é a que vai para o Rio de Janeiro. A BR 116 passa por Vitória da Conquista, Manel Vitorino, tudo isso. E aí você segue para frente. E aí, quando você vir de lá, de Vitória da Conquista, da onde você estiver vindo, ou de Piauí, seja de onde seja, passe aqui, ó. Na Madeireira Bispo. Giquier é grande, meu amigo. Jique é grande. Giqueia não é pequeno, não. Giquier está crescendo. Agora, sabe por que é está crescendo? O povo da roça, vem lá da roça Campo Largo, Marechal. É. é de, lá, de outro lado. De, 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 vem de, até de Marechal Rondon lá no Paraná a comprar madeira aqui. Já já teve gente do Paraná que veio comprar madeira aqui, lá de Marechal Rondon, vem gente de Florestal, vem gente de Apuarema, vem vem gente de tudo quanto é lugar comprar madeira na madeireira, na madeireira Bispo. Já veio também gente também de Campo Largo que eles precisa para fazer aquelas cancela para para que os boi não invada do, do, do ao terreno do vizinho. Para que o, o, o boi do terreno do vizinho não venha passar por, por o terreno do outro proprietário E assim vai armar confusão Mas se tiver a cancela, tudo está na mão Oswaldo Soares de Souza, aqui da Madeireira Bispo, no quilômetro 3 Em Jiquié, cidade do sudoeste baiano Para o VN Notícia Ative o sino e inscreva no meu canal Tudo ok